Eu vou usar a linha Charme. O tex dela é 378 e a agulha indicada é de 2,5 a 3,5. Eu vou usar duas agulhas para esse barrado, que é a 1,75 para fazer o caseado e a número 2, que é para fazer o barrado, tá bom? Mas se você tem o ponto folgado, você continua usando essa 1,75 para o barrado também, que é para ficar mais firme, tá? E se seu ponto ele for apertado, eu indico que você use a 2,5 para o barrado, para ele ficar mais firme. Então, eu vou começar com a 1,75 para fazer o caseado. E antes, deixa eu te mostrar a medida do meu pano de prato. Ó, tem 85 por 45. Eu vou começar aqui pela lateral do pano de prato. Aqui é onde vai ficar o barrado. Eu começo sempre por essa lateral, ó. Furo aqui bem no pezinho, entre uma barra e outra. E vou pegar a linha. Aqui eu faço um nozinho para lateral e mais um nozinho. Só para prender aqui a minha linha. Venho aqui, ó, nesse mesmo furo que eu fiz, pego a linha e levanto, passo aqui por dentro dessa que eu acabei de prender e vou fazer o primeiro ponto. Ó, passa aqui por dentro, pega a linha e faz aqui o seu primeiro pontinho. Agora eu trabalho seis correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco e seis. Venho aqui, ó, pela parte da frente, que é onde eu vou fazer o barrado. Entro nesse mesmo furo que eu fiz, pego a linha, levanto aqui até cobrir essa barra, essa barrinha aqui do pano de prato, ó. Então você levanta e fecha. Vai ficar assim a parte do canto. Faço uma, duas e três correntes. Deixo um espaço aqui, mais ou menos de 1 centímetro. Furo, pego a linha e levanto. E aí eu venho, fecho. Uma, duas e três. Entro aqui, ó, deixando mais ou menos o mesmo espaço do primeiro. Furo, levanto a linha e fecho. E aí, eu vou fazendo dessa forma até chegar ali na outra ponta. Para esse barrado, eu preciso de um número ímpar de quadrados, tá? Mas por enquanto eu não conto, eu só começo a contar quando eu chego mais ou menos aqui, bem aqui, ó, e aí eu já faço a contagem. Chegando aqui, eu volto com vocês para explicar, caso o seu. Você esteja terminando com um número par, por exemplo, aí eu vou te explicar como é que você arruma para ficar com um número ímpar, tá certo? Então eu vou continuar aqui dessa forma. Três correntes, deixo mais ou menos o mesmo espaço do quadradinho anterior e vou fazendo as três correntes e furo mais à frente. Eu gosto de usar a agulha 1,75 para fazer o caseado, porque fica mais fácil, de furar o pano de prato, tá? Vai ficando assim, ó. Cheguei aqui próximo já do canto e contei até aqui, ó. Até aqui eu tenho 31 quadrados. Aí eu vou e faço a medida aqui, ó, contando, né, ó. 32, 33 e 34. Então, eu vou terminar com um número par. E não é essa a intenção, tem que ser ímpar. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou desmanchar mais ou menos até aqui. Vamos lá. Desmancha. E aí, você vai encolhendo o ponto um pouquinho. Para quando chegar aqui no final, você ter espaço para mais um. Porque aí, ao invés de 34, eu vou ficar com 35, tá bom? Desse jeito, você faz aí no seu também esse ajuste, caso seja necessário,
para você ter o seu número ímpar. Vou fazendo aqui até chegar ali de novo e já conto mais uma vez. Pronto. Já contei de novo. Até aqui eu tenho 34 e agora eu vou fazer o 35. Uma, duas, três, quatro, cinco e seis correntes. Aí viro aqui para lateral. Entro aqui, ó, nesse mesmo furo e faço o meu pontinho para formar o canto. Quando começarmos a fazer o barrado, eu vou te explicar direitinho em relação à quantidade de caseados, porque o seu pano de prato pode ser menor ou maior que o meu. O importante é que você tenha um número ímpar. E aí, se o seu pano de prato é menor, o seu desenho fica menor, obviamente, né? Mas eu vou te explicar tudo certinho. Então, vamos continuar aqui o caseado. Olha só, essa parte aqui da lateral, a parte de cima também, vamos fazer um detalhe, que é aqui eu faço, olha, três correntinhas, faço uma laçada e no pezinho do ponto, aqui onde eu fechei o pontinho do caseado, eu entro e faço um ponto alto, dessa forma. Venho aqui mais à frente, deixando mais ou menos 1 centímetro, furo e fecho, formando o pontinho. Faço três correntinhas, laçada no pezinho do ponto. Bem aqui, ó, onde você fechou. Então, você pega nas duas alcinhas, a alcinha da frente e a de trás. Faz um ponto alto, e aí vem aqui mais à frente, fura, fecha, e faz três correntes. Vem aqui, pega no pontinho do caseado onde você fechou, usando sempre as duas laçadas para não ficar repuxando, não ficar feio. Faz o seu ponto alto. Mais à frente você fura e fecha. E assim você vai até chegar ali na parte de cima, que é a parte do canto, onde eu vou voltar para te explicar. Ó, deixa eu mostrar um detalhe aqui. Se você achar mais fácil, você pode pegar aqui dentro, assim, ó, abraçando todo o ponto. Mas eu prefiro pegar sempre aqui nessa primeira linha, aqui da frente e na linha de trás. Tá vendo? Porque, na minha opinião, fica mais delicado. Faço o ponto alto e aí eu vou repetindo. Furo mais à frente e continuo. Vou completar e chegando ali no canto, como eu já falei, eu volto para te mostrar como que a gente faz a virada. Vai ficando assim, ó. Cheguei aqui na parte do canto, ó, vou fazer aqui o último quadradinho antes de fazer o canto. E olha só, fechou, você faz as três correntinhas como sempre, entra aqui, ó, nas duas alcinhas do ponto e faz um ponto alto. Agora você pega aqui, ó, na pontinha do pano de prato, bem na ponta mesmo. E faça um ponto baixíssimo. Fiz o ponto baixíssimo, eu faço três correntes, pego aqui, ó, entre um ponto e outro, aliás, entre o ponto alto e o pano de prato, bem nesse espaço. E faço um ponto alto. E aí eu já viro dessa forma. E vou entrar nesse mesmo furo que eu fiz aqui, ó. Esse mesmo. Entrou, pego a linha e fecho. E aí a parte do canto vai ficar assim. Agora é só dar sequência da mesma forma. Três correntes. Pego aqui no pontinho. Faço o ponto alto. Furo mais à frente, fecho e sigo até o final desse jeito. Então, quando chegar aqui no outro canto, você vai fazer a mesma coisa, ó. Vai ter um furinho mais ou menos aqui. Caso você termine bem aqui e o espaço seja pequeno,
Basta você desmanchar alguns quadradinhos e aumentar um pouquinho o ponto para ficar com o furinho bem aqui, ó. E aí você faz a mesma coisa, fecha, faz as três correntes, o ponto alto, pega na pontinha e faz o ponto baixíssimo e dá sequência, tá bom? Cheguei aqui no final, venho no primeiro pontinho que eu fiz, entro e faço um ponto baixíssimo para finalizar a carreira. Agora eu vou entrar aqui, ó, na primeira corrente e fazer um ponto baixíssimo. Na segunda, um ponto baixíssimo. E na terceira, um ponto baixíssimo. Vou subir três correntes. E antes de dar sequência, vamos fazer uma marcação aqui, no caseado, onde vai ficar o barrado. Ó, você vai contar o seu caseado, independente de quantos você tem, tá? Eu tenho 35 quadradinhos no caseado. Então, eu coloquei aqui a marcação no 18. Ó. Deixa eu ver se tá mostrando direitinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 e 17. Então, até aqui eu tenho 17. E daqui pro finalzinho eu tenho mais 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 e 17. E a marcação está aqui, ó, exatamente no meio, tá? Você faz a mesma coisa aí no seu. E aí vamos fazer essa primeira carreira. Depois da primeira carreira, teremos outra marcação. Aí eu te explico, obviamente, bem direitinho. Tenho aqui três correntinhas que equivale a um ponto alto. E agora, na primeira corrente, eu faço um ponto alto. Na segunda, um ponto alto. Na terceira, um ponto alto. E aqui no ponto do caseado, um ponto alto. Três correntes. Venho aqui no próximo pontinho do caseado e faço um ponto alto. Três correntes. Ponto alto no ponto do caseado. E vou trabalhando assim até chegar ali no, na marcação. Três correntes, ponto alto no ponto do caseado e vai formando esses quadradinhos. Pronto, cheguei aqui na parte da marcação. Esse quadradinho onde você tem a marcação, você vai preencher dessa forma, ó. Em cima do ponto do caseado, você faz um ponto alto. Agora, na primeira corrente, você vai fazer um ponto alto. Na segunda corrente, outro ponto alto. E na terceira correntinha, outro ponto alto. Eu vou tentar fazer aqui sem tirar a marcação. Entro aqui, ó, na terceira, faço o outro ponto alto. No ponto do caseado, eu faço um ponto alto. E agora eu volto a trabalhar os quadradinhos abertos até chegar lá no final, onde eu vou preencher o último quadrado também. Ó. Três correntes, ponto alto do ponto do caseado. E segue, como eu já falei, até o final. Cheguei aqui no final. Fiz o ponto alto aqui no pontinho do caseado e agora eu vou fazer um ponto alto para cada uma das correntes até completar quatro. Aqui é a primeira, aqui é a segunda, aqui é a terceira e aqui é a quarta. Então eu fico com um bloquinho de cinco pontos altos. Agora eu viro o meu trabalho e vou fazer um ponto baixíssimo em cima de cada um desses pontos altos. Aqui no primeiro, um baixíssimo. No segundo, baixíssimo. Terceiro, baixíssimo. Quarto, baixíssimo. Dessa forma. Vou subir três correntes
Na primeira corrente, aqui, eu vou entrar e fazer um ponto alto. Na segunda corrente, um ponto alto. Na terceira corrente, um ponto alto. Ponto alto aqui em cima do ponto alto. Fiquei com cinco pontos altos também. Eu tô pegando aqui, ó, dentro da correntinha, mas se você quiser pegar dentro do espaço, pode também. É porque eu acho que pegando dentro da corrente, o trabalho fica mais firme, fica mais, enfim, fica mais bonito, na minha opinião. Agora eu vou trabalhando três correntes, ponto alto em cima do ponto alto. Três correntes, ponto alto em cima do ponto alto. Três correntes, ponto alto em cima do ponto alto. E vou fazendo até chegar ali no próximo bloquinho de pontos altos, até aqui, ó. Vou trabalhar até aqui. Pronto, cheguei aqui, ó, no bloquinho anterior dos pontos altos. Vou preencher esse aqui. Então, na primeira corrente, eu entro e faço um ponto alto. Na próxima correntinha, entro e faço um ponto alto. Na próxima, outro ponto alto. E em cima do primeiro ponto alto, aqui do bloquinho, um ponto alto. Viro o meu trabalho. Venho aqui. Nesse primeiro ponto alto aqui, ó, já estou em cima do primeiro. Venho aqui no próximo e faço um ponto baixíssimo. Próximo, um baixíssimo. E próximo, um baixíssimo. Próximo também. Três correntes e já vou preencher esse quadradinho aqui. Na primeira correntinha, um ponto alto. Na próxima, um ponto alto. E na próxima, um ponto alto. Aqui em cima do ponto alto, um ponto alto. Ó, a partir daqui, a gente segue fechando o desenho para formar aqui a ponta, tá? Então, tanto nesse quadradinho quanto nesse, você vai sempre preenchendo. Já coloquei aqui a marcação para ficar melhor de te explicar. Veja bem, vamos trabalhar em dois quadradinhos do meio desse desenho. Ó, o desenho, ele é desse quadrado aqui para cá, tá? Então, estamos na terceira carreira. Você vai contar quantos pontinhos você tem aqui, quantos quadrados você tem e fazer essa divisão. Coloca a marcação nos dois do meio. Para facilitar mais ainda, você pode fazer o seguinte, ó, com os seus dois dedos aí, você vai tirando, ó, um quadradinho de um lado e do outro. Aqui eu já fiz o bloquinho, mas não tem nada a ver, não tem problema. Ó, esse quadradinho e esse. Esse e esse. Esse, esse. Esse, esse. Aqui, aqui. Aqui e aqui. Aí você marca os dois do meio, tá bom? E isso, se o seu pano de prato for menor, eu acredito que não vai ter problema. Por quê? Não tem como ele ser muito menor que esse meu. Assim, se ele for menor, é isso aqui, ó. Acredito eu, tá? Então, vai dar certamente. Por quê? Aqui temos um, dois, três, quatro, cinco, seis quadrados de cada lado. Então, vai dar para você fazer o seu desenho tranquilamente, tá bom? Qualquer dúvida que você tiver, você deixa aqui nos comentários ou me chama nas redes sociais que eu vou te ajudar. Vamos dar sequência. Ó, aqui eu vou fazer três correntes e um ponto alto em cima do ponto alto. Três correntes, um ponto alto em cima do ponto alto. E vou fazendo assim até chegar ali no na marcação que eu fiz. Ó, já cheguei aqui na primeira marcação. Eu vou trabalhar um ponto alto na primeira corrente, um ponto alto na segunda corrente. E aqui eu posso tirar essa marcação, já que o intuito era somente explicar.
tirei. Faço o ponto alto aqui na próxima corrente e um ponto alto em cima do ponto alto. Essa marcação aqui eu vou tirar também. E preencho esse outro quadradinho. Na primeira corrente, um ponto alto na próxima e ponto alto na próxima. Ponto alto em cima do ponto alto. E agora eu sigo fazendo três correntes, ponto alto no próximo ponto alto. Até chegar ali no finalzinho, onde eu preencho o último quadrado, que é para ir fechando o desenho. Ó, cheguei aqui no último, já fiz o ponto alto em cima do ponto alto, venho aqui na terceira corrente e faço um ponto alto. Terceira corrente, eu falei? Primeira correntinha, tá? Ó, na última, um ponto alto aqui em cima do ponto alto e finalizei a carreira. Agora eu viro o meu trabalho, venho no próximo ponto e faço um ponto baixíssimo, no próximo, um baixíssimo, próximo, baixíssimo e próximo, outro baixíssimo. Faço três correntes aqui. Na primeira corrente, um ponto alto. Próxima, um ponto alto. Ponto alto no próximo. E no ponto alto, um ponto alto. Faço as três correntes, ponto alto em cima do ponto alto. Três correntes, ponto alto em cima do ponto alto. Três correntes, ponto alto em cima do ponto alto. Aqui, nesse bloquinho de pontos altos, você vai preencher esse quadrado e esse quadrado também. Então, eu faço aqui, ó, na primeira corrente, um ponto alto, próxima, um ponto alto, próxima, um ponto alto. Ponto alto em cima do ponto alto, e agora eu faço um ponto para cada um de base. Aqui não precisa contar, é só repetir. Um para cada um de base. Aqui. Aqui também. E agora, como eu falei, preencho esse quadradinho. Na primeira, na segunda, na terceira. Ponto alto em cima do ponto alto. E sigo fazendo, ó, três correntes, ponto alto em cima do ponto alto. Três correntes, ponto alto no ponto alto. Até chegar aqui no último quadradinho onde eu vou preencher. Primeira corrente, segunda corrente, terceira corrente e em cima do ponto alto, um ponto alto. Viro o meu trabalho. No primeiro ponto alto, um ponto baixíssimo, próximo também e aqui no último, outro baixíssimo. Uma, duas, três correntes. Já preenche esse quadradinho aqui. Ó, essa carreira é exatamente igual a essa. Você vai preencher esse quadrado, aí faz três correntes, ponto alto. Três correntes, ponto alto em cima do primeiro ponto e faz um ponto alto para cada um de base. Três correntes, ponto alto, três correntes, ponto alto em cima do ponto alto, tá? Aqui você preenche, então chegando aqui eu volto com vocês. Pronto, cheguei aqui no final. Vou virar. Eu já fiz o bloquinho de pontos altos. Venho aqui no próximo ponto e faço um ponto baixíssimo no próximo também, no próximo também.
subo três correntes e preencho esse quadradinho. Na primeira corrente, na segunda e na terceira. Ponto alto em cima do ponto alto. Agora, três correntes. Ponto alto aqui, ó, em cima do primeiro ponto alto. Três correntes. Fiz as três correntes, conto um, dois, três. No quarto ponto, você entra e faz um ponto alto. Ponto alto no próximo, e vai fazendo pontos altos até chegar ali no finalzinho desse bloco de pontos altos, onde a gente faz um quadradinho aberto de novo. Ó, aqui eu tenho um, dois, três, quatro pontos altos. Então, eu vou fazer uma, duas, três correntes. Pulo um, dois e três no quarto, que é o último, um ponto alto. Três correntes, ponto alto aqui no ponto alto, preencho esse quadradinho. Vou preencher ele e volto. Venho aqui, ó, no ponto alto e faço um ponto baixíssimo no próximo, próximo e próximo. Subo três correntes, venho aqui na primeira corrente e faço um ponto alto, que é para preencher já esse quadrado. Na terceira corrente, em cima do ponto alto, um ponto alto. Uma, duas, três correntes. Ponto alto em cima do primeiro ponto. Três correntes. Pula um, dois, três no quarto ponto, um ponto alto. Três correntes. Pula um, dois, três no último pontinho, que é o quarto, um ponto alto. Três correntes. Ponto alto no ponto alto. E agora eu vou preencher esse quadradinho. Aqui eu vou te explicar um detalhe. A correntinha aqui tá bem difícil de entrar, mas dá certo. Na segunda, na terceira. No primeiro ponto alto, um ponto alto. Agora você vira o trabalho. Assim. E vai fazer os pontos baixíssimos. No primeiro, segundo, terceiro, quarto. Aí preenche esse quadradinho. Três correntes, ponto alto. Três correntes, ponto alto. Preenche esse quadrado. Aí vira e repete a carreira. Completei aqui o primeiro desenho. E aí eu já fiz aqui essa parte de acabamento. Mas vou te mostrar agora nesse, tá? Antes de mostrar o acabamento, deixa eu te explicar. Quando eu finalizei o primeiro, aqui ó, pelo avesso do pano de prato, eu prendi a linha com um ponto baixíssimo em cima desse ponto alto aqui e fui repetindo, fazendo a mesma coisa que eu fiz no primeiro, tá? Então, você prende pelo avesso, porque essa carreira aqui, ó, do primeiro desenho, a gente faz pelo avesso, tá vendo? Ó. Avesso, aí você vem pelo direito, avesso, até finalizar. Então, essa daqui, esse desenho, para ficar igual ao primeiro, você prende a linha. Depois que cortar aqui, você prende pelo avesso, certo? Então, vamos lá. Agora que eu te mostrei, ó, você fica aqui com dois quadradinhos aqui no final. Então, eu vou preencher os dois de uma vez só. Então, eu preencho aqui, ó, na primeira corrente, na segunda corrente, na terceira corrente, aqui no ponto alto, venho no próximo quadradinho e preencho também.
Venho aqui no ponto alto primeiro e faço um ponto alto. Agora eu vou trabalhar oito correntes. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Viro aqui o desenho, pego nesse primeiro, nessa terceira correntinha da parte de cima, uma, duas, três. Na terceira você entra e faz um ponto baixo. Vira de novo, que é para o lado direito, ó, o pano de prato está pelo lado direito, e vou fazer seis pontos baixos aqui dentro dessa argolinha. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Faço três correntes, entro aqui, ó, na primeira e na segunda laçada do ponto e faço um ponto baixo. Volto aqui dentro e faço mais seis pontos. Dois, três, quatro. Vou puxar um pouquinho. Cinco e seis. Agora eu venho no ponto alto, bem aqui, e faço um ponto baixíssimo. Corto a linha, puxo, e agora eu trago essa linha aqui pro avesso, ó, nesse mesmo ponto onde eu finalizei. Trago aqui para trás e é só fazer o arremate na parte do avesso e vai ficar assim o seu barrado. Eu vou tirar aqui essa marcação. Pronto. Olha que graça que fica. Bem delicado, bem rápido de fazer e apesar dele ser grande, é um barrado muito econômico, porque tem muitos pontos vazados. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser.